Bom, esse aqui é a interface do Duolingo. Quando a gente estava fazendo até o Duolingo 4, a gente estava aprendendo inglês a partir da nossa língua, português. Então tudo fica escrito em português, básico, artigos, né? A gente fez até lá embaixo, acho que imperativo. Acho que foi por aqui que a gente fez. Infinitivo 2. Presente perfeito infinitivo 2. Enfim, se vocês estão ainda com o Duolingo aparecendo essa tela em português, é porque vocês não mudaram ainda para o Duolingo Reverso. Como que faz para mudar no Duolingo Reverso no celular? Clica aqui, adiciona curso e você vai buscar para falantes de inglês, ó, For English Speakers, e você vai querer aprender português. Aí fala, vai mudar o idioma, se fala, não tem problema, ok. E aí vai mudar o idioma para o Duolingo Reverso, porque você vai aprender português a partir do inglês. A gente já sabe inglês, então a interface vai estar toda em inglês e você tem que aprender português, né? Esse é o nosso Duolingo Reverso. Para amanhã, o nosso deadline, o prazo, é o Duolingo 5, que é a primeira parte do Duolingo Reverso. São 10 unidades, então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até aqui no clothing vocês têm que fazer, ok? A partir de amanhã eu vou abrir do questions até o household, que dá 20 bolinhas. Esse será o Duolingo 6. Se vocês tiverem alguma dúvida, é só mandar mensagem no grupo que eu vou poder tirar a dúvida de vocês. Até a próxima.